você ligado na Globo, noite de conferir campeonato. Ser ligado na Globo. Esquenta o jogo. Bola boa. Globo, a gente se vê por aqui. Faz o lançamento. Tenta jogar individual. Ela vai embora pela linha de fundo. Fora, que veneno! Olha, espera! Bota a bola na frente. Foi bem pro ataque, olha o lance. Aberto, apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meios de movimentação com um ataque poderoso. E tem terceiro zagueiro. Ele tem dois zagueiros normais com dois alas abertas, apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meios de movimentação com um ataque poderoso. E o time joga pra frente mesmo. Tenta arrancada. Puxa o contra-ataque nos pés dos jogadores que têm a qualidade mesmo para armar esse contra-ataque. Tá cheio de fôlego, domina. O torcedor que está ligado no futebol da Globo, navega pela internet e vê que está em posição legal. Os gols, a vibração do clássico, amanhã 15 para 1 da tarde no Globo Esporte. E faz o lançamento. A zaga tira. A gente se vê por aqui. Itaú, feitos por quem sabe, feitos para você. Inverteu o lado. Olha a cabeçada. E ele recebe de volta nessa caída aí pela ponta. De cabeça. Globo, a gente se vê por aqui. Antártica, boa, só se for Antártica. Martins Henrique de Freitas olha pro relógio, fim de jogo. É um jogão, não é? É um jogaço. É um jogão, não é? É um jogaço. Jogo para você ligado na Globo, começa a segunda etapa. Globo, a gente se vê por aqui. Tenta arrancada. Faz uma grande defesa.
defesa afastou. Tenta arrancada. Esquenta o jogo. Tenta. Esse é o tipo da jogada, naquela discussão, o cara às vezes menospreza, que não, ele não menosprezou, ele fez uma jogada. Esse é o tipo da jogada, naquela discussão. Vivo, seu pai fala mais por conta da Vivo. Pesquisando nos arquivos do Esporte da TV Globo, e a gente encontrou no nosso baú o dia em que o Rei Pelé vestiu a camisa do Flamengo. O time da história do Flamengo está prestes a receber um reforço de peso. Eu estou me preparando aqui porque eu não quero estragar o esquema, não. O time está aí ganhando todas. O dia que você estragar o esquema de algum time, eu não sei não, certo? Será que não vai estragar aí, não? Não, que é isso. A rapaziada está aqui esperando você amanhã para uma festa. 1979, e Pelé, que já havia se retirado dos gramados, vai atuar durante 45 minutos com a camisa rubro-negra, num jogo de negra. Jogo para você ligado na Globo.
Tenta o jogo. Aí outra vez a falta. Tenta a arrancada. Bola pra fora. Globo, a gente se vê por aqui. E ela passa perto. Com perigo. Faz a abertura do lado direito. Bola boa. Bola boa. Pelo lado esquerdo, sempre o time toca um pouco mais. Vai, dribla, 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 mas não passa a bola para ninguém. Deixa ele vir na cara, não queria nenhuma jogada. E ela descarga. Puxa o contra-ataque nos pés dos jogadores que têm a qualidade mesmo para armar esse contra-ataque. Caiu e não houve nada. Torcedor que está ligado no Futebol na Globo, navega pela internet e participa com a gente desse espetáculo maravilhoso. Com inteligência levar a bola por dentro. No lance individual. Outra boa defesa. A defesa do goleiro. Faz o lançamento. Bota na frente, corre atrás. E ele recebe de volta nessa caída aí pela ponta. Com inteligência levar a bola por dentro. No lance individual. Vai pro meio, perde a bola. Toca com categoria. Acaba cometendo a falta. A pênalti! Penalidade máxima, marca o árbitro. Para a cobrança. Golaço! Mas a dele faz o gol. Ele tem dois zagueiros normais com dois alas abertas apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meias de movimentação com um ataque poderoso. E é um time que joga pra frente mesmo. Bola boa! Bota na frente, corre atrás. Dominou girando, girando pra dentro. Tenta um lance lá pela esquerda, a marcação vem dobrada para cima dele. Ponto final no primeiro tempo. Globo, a gente se vê por aqui. Os gols, a vibração do clássico, amanhã 15 para 1 da tarde, no Globo Esporte. Bola em jogo para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Vai, dribla, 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 mas não passa a bola para ninguém, não deixa ninguém na cara, não cria nenhuma jogada. E ela descai. Olha a cabeçada! Nesse lance, o impedimento marcado. Puxa o contra-ataque. Nos pés dos jogadores que têm a qualidade mesmo para armar esse contra-ataque. Os gols, a vibração do clássico, amanhã 15 para 1 da tarde, no Globo Esporte. Bola boa! Vivo, seu pai fala mais por conta da Vivo. Faz a abertura do lado direito. Tenta arrancada.
colocado, o jovem goleiro pega. Foi bem pro ataque, olha o lance. Agiliza o lance, toca a bola no meio. Bola boa. Olha a chance do gol! De cabeça. Foi bem pro ataque, olha o lance. E ela vai para fora, é arremesso lateral. Tá cheio de fôlego, domina. Fôlego, domina. Martins Rezende de Freitas olha pro relógio. Fim de jogo. Tem que ter um terceiro zagueiro. Porque dois zagueiros normais com dois alas abertas apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meios de movimentação com um ataque poderoso. Quer dizer, o time joga pra frente mesmo. Não é? É um jogaço. Globo, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui. Bola boa. Volta a bola na frente. Olha a chance do gol. Bola boa. O poder direito na bola, já é susto. Como a gente se vê por aqui? Antártica, boa, só se for Antártica. Bota a bola na frente. Olha a chance do gol.
Globo, a gente se vê por aqui. Inverteu o lado. Sem tempo esse zagueiro. Tem dois zagueiros normais com dois alas abertas apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meios de movimentação com um ataque poderoso. Porque o time joga pra frente mesmo. Bota na frente, corre atrás. Apoiando, dois volantes que fazem a cobertura e mais dois meios de movimentação com um ataque poderoso. O time joga pra frente mesmo. Ele recebe de volta nessa caída aí pela ponta.
olha o lance. Bola vai embora pelo meio do fundo. Partidas de distância, olha pro Galoso. Fim de jogo. Esquenta o jogo. Globo, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui.